escrever de novo, é? Olha pra mim. Oi, meu amor. Aqui tá escrito sua empregada. Olha onde? Porque ontem eu que limpei a casa toda e você só lazer. Aí hoje vai ser de novo. Não. Se você continuar assim, a gente tem futuro. Não, viu? Vamos embora pra minha cidade. Vai não, meu amor. Tamo ali. Não, não. Olha. Tá vendo? Sabe o que é aquilo ali? A vassoura, a pazinha. Tá vendo isso aqui, olha? Lixo. Você que vai varrer, que eu tô cansada, é. Viu? Vá, faça suas obrigações. Que eu, agora que eu vou me divertir. Oxi, tá pensando que eu sou o quê? Eu sou empregada, é? Mas menino. Eita, rapaz, é fogo, viu? Como que eu me meti, meu? Agora tem que lavar a louça, tem que passar a roupa. Tem que fazer tudo. E a mulher agora tá bebendo, não é? Olha, depois que você acabar aqui, vai lavar as louças, viu? Depois lavar o banheiro e arrumar o quarto. Porque eu tô saindo, viu? Com as meninas, viu? O que é que você tá pra mim? Vai, meu filho, eu vou sair com minhas amigas. Tchau. Nem me ligue, viu? Quando chegar, eu quero ver tudo bonitinho, tudo organizado, viu? Senão tá bom, a gente termina. Tá bom. Ó, te amo. Agora deu certo. Ai, minha. Oi. Tá dando errado demais, viu? Quando tiver errado fazer, é o que eu vou fazer. Rapaz, eu tô lavando os pratos, varrendo as casas, varrendo a casa, passar pó no banheiro. Meu. Isso aqui é pra ela. Não. Rapaz, de uma coisa. Eu vou dizer a ela. Se for assim, tá tudo acabado. Vou conversar com ela esse dia aí. Agora eu vou descansar. Pai, a vida não é só trabalhar, não, é descansar também. Ela chega, eu vou ter que conversar com ela. Descansar aqui. Tchau, amiga. Gostei muito de hoje, viu? Amei. Até a próxima. Ai, Senhor. Ai, meu Deus, Senhor. Ai, que foi muito bom. Amei a festa. Foi tudo. Ai, meu Deus. Ô menino, cheguei, viu? Oi, não, chegou? Cheguei. Até conversei com você. Vamos. Vai ser séria. Pode conversar. Sabe o que, meu amor? Oi, já lavei casa. Não, já passei pano na casa. Já lavei louça. Já lavei banheiro. Muito bem, fez mais essa obrigação, né? É? Foi. Sabe por que eu fiz? Porque eu te amo, muito carinho. Muito bem, gosta assim. Gosta? É, que tem que ser os dois, né? É. Pra agitar a casa, né? Senão, né? Acaba o relacionamento. Acaba, né? Nem aqui empregada, né? Mas, que manda é você. Pronto, tá gosta bom? Assim. Feito tudo, tudo por você. Pronto, bom? Tá ótimo. Deixa eu tomar meu banho agora que a festa foi muito legal. Foi? Foi, amei. Tá bom. Amanhã eu vou de novo, viu? Tá bem. Depois eu vou sair também, viu? Tem uns amigos meus? Não, e depois aí a gente conversa sobre isso. Não. Depois a gente conversa. Aí só você que vai sair com as suas amiguinhas. Não. Só você que vai sair com as suas amiguinhas. Eu tô dizendo que você não vai? Sim. Eu tô dizendo que você vai. Tá depois bom. A gente conversa sobre vai, isso. Nosso mãe, eu lá. Passo em cada vez. Olha, não devemos estressar não, viu? Não devemos estressar. Eu quis trabalhar com ela, mas não tem condição não. Porque eu amo ela. Eu amo todo o coração. Ó. Eu vim aqui, trouxe você aqui na casa de um amigo meu. Pessoa. Aí eu vou mostrar aqui um negócio aqui, mostrar os peixes. Isso é o quê? Laranja. Isso é o quê? Laranja. Certeza? Certeza. Desse tamanho?
Falaram. A minha terra não tem esse nome também. Tem, já tá mentindo, filhinho. Mas tá mentindo também. Ele tá sendo quem? Isso aqui é laranja. Laranja? É. Isso é a planta de coité, menino. Rapaz, como é que você mora aqui e não sabe o que coité? É? É que o coité peixe... Coité que você tem oxidade, coité. Não, mas é a planta também. O pessoal usa isso aqui, ó, pra fazer cuia. Tipo um baldinho pra tomar banho, sabe? Ah, tomar banho de cuia. E popularmente na medicina se usa, ó, isso aqui pra diarreia. Ah, rapaz, tá vindo pra aqui. Eu pensei, meu amor, que aqui era uma laranja. Vai, você morando aqui e não sabe das coisas? Mas, menino, não parece uma laranja, não. Tô decepcionada com você. Tá certo. Vou mostrar o especial, você acha bonito. Só com uma laranja do tamanho de rabeta, né? É. Produto é pra família toda, isso aqui. Tá se fosse uma laranja. E tem mais o que aqui? Peixe, eu vou mostrar o especial, você. Cadê? Isso daqui é peixe? É, tudo peixe. A coisa que eu vou mostrar a você, olha, viu? Ah. Vou tirar aqui pra você ver. Tá vendo aqui? Ó, ó, vai chegar tudinho aí. Olha. Eles são lindos. Ó, tá vendo? Bem lindo. Ah, põe mais pra lá, sim. Morre? Não. Quer botar a mão? Eu não. Bota aqui, ali. Não, não bota a mão, não. Bota não. Não, não. Ah, pai! Eu pensei que era um tubarão, mas não, mas peixinha. Não, mas não. Oh, eita. E tem mais aqui dentro, né? Tem mais. Aqui é beta. Tem um bocado de peixe, tá? Olha. Mas sabe ver se eles vendem? Só... Vende. Caraca, muito peixe. É? Tem marquinha aqui, né? Tem, mas olha. Eu quero um desse, se você comprar pra mim. Eu não compro, não. Eu compro tudinho pra você. Eu quero esse. Esse, deixa eu marcar. Esse. Que mais? Ela quer uma aqui de cima também, Pelinho. Agora tu vai ter que pegar, porque eu vou sair, entendeu? Aquele ali, olha. Opa. Esse laranja. Não, eu posso pegar não, que é o dono, né? Aqui é esse, né? É. Bom, vou chamar o dono. Eu vou mandar o seu nome. Esse vai ser chamado pelo seu nome. O meu nome? É. Pelo nome da resenha? É. Pode, já é você que diz. Você não pede não, você manda. É, uma geladeira que tem mais de mim, ó. Que mais água eu vou beber, não é? Não, é dos peixes. Não é do peixe. Será que é do peixe? Mas eu vou nada. Será que é do peixe? Se for do peixe. Se for água dos outros, nem pedi. É até que você vai fazer. Ah? Já busquei. Uma água, não, tô com sede. Tá salgada? Eu me canso de cabelinho. Esse mata a minha sede. E se essa água for suja? Água suja. Ah, uma coisa com peixe. Será aí? Então, toma aí, tá bom. Ai! Bota a tampa. Vá, guarde. Isso, vá. Um copo dos outros. Mati que tá matando eu.